No Amazonas, quase 46 mil crianças e adolescentes testaram positivo para a Covid-19 desde o início da pandemia. A maior parte dos diagnósticos de Covid-19 é no público de 15 a 19 anos, seguido dos menores de 5 anos, com mais de 12 mil casos confirmados da doença. Por último, a faixa etária de 10 a 14 anos. O maior problema é que os menores de 5 anos ainda não são atendidos pela vacinação. E isso reflete nas internações, pois representa 50% das 2.436 hospitalizações. Apesar do número, os flagrantes pelas ruas da capital são esses. O problema é que ele não consegue usar máscara, ele tira a máscara. Usamos máscara, mas no momento eu não estou com máscara, mas nós utilizamos direto. Até o momento, são 136 mortes de crianças e adolescentes, uma letalidade de 0,3%. Como nas internações, os mais novos também acumulam mais mortes pela Covid-19. Representam metade das vítimas, 68 no total. Tem sido uma idade frequente em atendimentos médicos. Ou seja, a gente observa agora que as crianças estão adoecendo mais de Covid. Então é importante nesse momento que os pais estejam atentos às outras medidas que nós temos de prevenção, no uso da máscara, uso do álcool gel. E o exemplo tem que vir de casa. O pai do pequeno Nicolas incentivou e ensinou o uso correto da máscara. E isso trouxe excelentes resultados. De toda a família, os dois foram os únicos que não contaminaram com o vírus. Estamos ensinando ele a usar máscara. Sempre usou desde o tempo da pandemia. E tempo da escola também ele vai de máscara. Aí estamos se prevenindo bastante aí. Por enquanto, a faixa etária é a única que ainda não foi contemplada pela imunização contra a Covid-19. Nesse momento, muito importante essa atenção dos pais com relação ao calendário vacinal. Ainda não temos a vacina do Covid, porém temos outras vacinas e o que os pediatras têm observado é que os pais têm falhado um pouquinho com relação a essa atualização do calendário vacinal. Ainda não há vacinas aprovadas pela Anvisa para o público menor que 5 anos no Brasil.